There's something I have to tell you. I went into the mists after my sword, but I found something else. Refugees are pouring in from Alona. If he kills an Elder Dragon, Tyria will never recover. Fala galera, eu sou o Auron e como o título diz, vou falar um pouco sobre a nova expansão de Guild Wars 2, Path of Fire. Para quem tá ligado e terminou a história, pessoal, vocês sabem que a história da nova jornada, pessoal, nos levará a Crystal Desert. E é importante, pois a última vez que esse lugar foi explorado em Guild Wars foi em Guild Wars Nightfall, anos e anos atrás. O que corresponde a mais ou menos 250 anos dentro do jogo. Há alguns meses saíram alguns leaks, ou seja, é, vazaram informações de potenciais especializações e armas para classes e eu não comentei muito em nenhum dos vídeos, nem em nenhuma das lives que eu fiz, porque eu fiz sempre eu sempre fico com pena, né, dos desenvolvedores quando um produto não acabado ou não ou não definido é vazado. Mas enfim, Todos os vazamentos que eu fiquei sabendo acabaram saindo na expansão. Vamos a alguns detalhes. Primeiramente, essa expansão será lançada no dia 22 de setembro de 2017, o que é bem peculiar já que o Heart of Thorns demorou muito para ser lançado. Beleza! Montarias: Battle Fire vai contar com um sistema de montaria para te ajudar a atravessar os novos mapas. Que serão bem maiores do que os mapas lançados anteriormente. Você, como jogador, terá acesso a quatro montarias que terão habilidades distintas. Ou seja, uma pode ser mais rápida, outra pula mais alto, uma teleporta, etc. Lembrando que essas montarias poderão ser utilizadas em todo o território PVI, ou seja, os mapas antigos também. Com exceção dos Jumping Puzzles. Juntamente com os gliders. Que alguns gliders. É, alguns Jumping Puzzles você não consegue utilizar o Glider Então o mesmo esquema Essas montarias estão ligadas a um sistema de Mastery Assim como o Gliding está ligado no sistema de, de Mastery no Heart of Thorns Guild Hall É importante também mencionar que lançaram um novo Guild Hall Ou um Hall de Guilda né Com o tema de Crystal Desert se até lá a Folk, que é a nossa guilda aqui do canal, tiver mais jogadores, eu pagarei a expedição para a gente poder ir lá nesse Guild Hall e pegar esse Guild Hall. Se você é novo no jogo e quer uma guilda bem relax, que não te força a fazer nada, a gente está ali apenas para se divertir, nós fazemos as missões de guilda todos os sábados a partir das 14 horas. Se tiver interesse em entrar na nossa guilda, preencha o formulário na descrição do vídeo. A gente só requer mesmo a representação enquanto vocês estiverem fazendo um conteúdo ligado à guilda. Bounties: Essa nova expansão também contará com um sistema de bounties. Ainda não foi divulgado muito sobre esse, esse sistema, mas provavelmente vai ser uma versão melhorada das bounties que a gente encontra em guilda. Fique de olho para saber mais sobre esse detalhe. Especializações. Uh boy, aqui vamos nós, hein? Sobre essas novas especializações, eu ainda não tenho muito o que falar. Primeiramente, eu vou citar que nos dias 11 e 12 de agosto, preste muita atenção, 11 e 12 de agosto, teremos um public beta tester. Ou seja, será liberado para os jogadores as especializações novas para teste. Aconselho a todos testarem suas classes favoritas e tirar proveito delas. Vou citar aqui as especializações e seguir na mesma ordem que elas foram apresentadas. Lembrando que ainda não temos muitas informações de como essas especializações serão jogadas. O Necromancer vai virar Scourge. A função primária do Scourge é fundir a Life Force e transformá-la em outro tipo de energia. O que eu estou falando é que ele vai desistir do modo Shroud, ganhando novas skills que funcionam tanto em modo defensivo, com escudos que negam dano, quanto em modo ofensivo, utilizando skills para punir o oponente, focando em Torment como condition. O Scourge ganha acesso a uma tocha offhand. Thief vai virar Dead Eye. O Dead Eye é um mercenário que espreita e caça seu inimigo, podendo marcar seus alvos e atacá-los com alta precisão, utilizando um rifle que é interessante. Já que poucos jogadores utilizam a build com um rifle no jogo, porque o rifle, ele é uma arma que o rifle é uma arma que é pouco utilizada no jogo porque só tem duas classes que utilizam essa arma. E não tantas builds. O Guardian vai virar Firebrand. O Guardian ganha acesso a todo o intelecto em tomos de magia que dão habilidade à especialização de executar magias de fogo contra os inimigos e proteger aliados conjurando esses tomos no lugar de suas virtues. O Firebrand ganha acesso a um machado mainhand. Mesmer vira Mirage ou Mirage. Mirage ou miragem né, em português podem se mover ainda mais eficazmente do que nunca. Seu skill de dodge utiliza uma miragem, fazendo com que todos os ataques de seus inimigos passem por essa miragem sem atingi-lo. Seus clones e fantasmas agem de maneira mais devastadora, ainda mais quando você utiliza esse Dodge e o jogador se comporta mais parecidamente com seus clones, confundindo assim o inimigo. O Mirage utiliza um machado main hand. Warrior vai virar Spellbreaker. O Spellbreaker é um Warrior que renegou toda e qualquer magia, focando justamente em lutar contra inimigos que usam magia. Eles meditam para desestabilizar o seu oponente e ganhar adrenalina para contra-atacar. O Spellbreaker, em honra de seus antepassados, utiliza uma daga que simboliza a espada quebrada. Elementalist vai virar Weaver. Os Weavers podem sintonizar com duas magias diferentes, fogo e água, podendo assim combinar as duas magias e formar ataques ainda mais poderosos. Os Weavers preferem utilizar uma espada main-hand para canalizar os elementos e destruir seus oponentes. O Ranger vai virar Soul Beast. Um Soul Beast tem uma ligação tão forte com seu pet que os dois podem se fundir em um só espírito. Se juntando ao seu pet, o Soul Beast canaliza ataques felinos com a daga main-hand. Revenant vira Renegade. O Renegade ou Renegado sintoniza com a nova lenda chamada Kala Razor Ele lidera um bando invocado diretamente das mists para atacar seus inimigos. O Renegade também utiliza um shortbow, atirando flechas que passam por um portal, vão para mists e retornam atingindo seu inimigo. O Engineer vira hollow smith. Os engineers aprenderam a manipular a luz virando Hollowsmiths. smiths. Eles utilizam a espada e manipulam as luzes em um modo chamado photon Ford para transformar a luz em armas e destruir seus inimigos. E por último e talvez o mais importante, os preços dos tiers das expansões. Os preços dos tiers de expansão. Ok. Guild Wars 2 Path of Fire terá três tiers. O Standard custará 30 dólares e te dará acesso à expansão. E um booster que leva o seu personagem do level 1 direto para o level 80. O Deluxe custará 55 dólares e te dará o mesmo que o Standard. E em adição, ele vai te dar um outfit exclusiva um passe permanente para um cassino no deserto, um slot para personagem e um identity repair kit que muda o nome e a aparência de um personagem existente. E por último, a gente tem a edição ultimate que custará 80 dólares e te dará tudo que a deluxe vai te dar, mais 4.000 gems para você gastar na loja. Lembrando que o preço de 4.000 gems na loja é 50 dólares, ou seja, você acaba ganhando um pouco, porque você paga 50 dólares só por 4.000 mil GEMs, e você pagará 80 dólares por esse tier, 4.000 mil GEMs mais todas as, é, todas as recompensas do tier, então você acaba saindo ganhando. Se você comprar algum dos três tiers antes do lançamento do jogo, que vai ser no dia 22 de setembro, você também receberá uma miniatura exclusiva, um título exclusivo e um skin da linha spear de sua escolha. Vamos lá galera, por hoje é só. Se quiserem ficar ligados na expansão, o site da ArenaNet está na descrição abaixo. E a gente aqui do, do canal sempre faz é, lives todos os finais de semana, geralmente é de Guild Wars. Quando não dá para fazer de Guild Wars 2, a gente faz de outros vídeos, mas geralmente é de Guild Wars 2. Outra coisa, se você gostou desse formato de vídeo mais scriptizado, deixa um like aí como sempre, adiciona o um favorito, manda para seu amigo que está interessado no jogo, mas não quer não quer jogar ou não quer comprar, talvez agora seja a melhor hora para comprar a expansão. E como sempre, deixa um comentário com sugestões de vídeo. O que é sempre muito bem apreciado. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Eu sou o Auron e fui.